Gente, eu estou tendo o privilégio de vir aqui com o senhor Góes. E ao chegar aqui nessa represa, ele fez uma ceva. E com certeza, aquele mergulhão ali está aproveitando da ceva e pegando os peixes. Acredita isso? Ele nos viu, já levantou voo e entrou na água. E olha que represa linda. Limpa. Represa limpa, bonita. E deve dar rã também, né, seu Góes? Deve dar rã daquele outro lado lá, não dá não? E aqui ele vem. O senhor vem sozinho? Ai, que belezinha. Eu falei pra ele que... Ele tá falando que... Ele... A vez fica até que hora aqui? Se tiver pegando, passa a noite. Passa a noite, gente. Que coisa boa, né? Aí ele me convidou, falei, ah, eu vou com o senhor lá com prazer. Nossa, isso aqui, a água vem aqui, ó. A água que baixou. Baixou bastante, tá muito seco, né? Muito seco. Tem mais de um parmo de água que baixou. Ela fica aqui. Ah, baixou bem, hein? Ela fica aqui, ó. Baixou bem. Onde ela, ó, o final dela. É. Baixou meio metro, mais ou menos? Quase meio metro. É. E aqui tem muita vida, viu, gente? Muita vida. As ondas. As ondas dos peixes. É, tô vendo. Essa é a onda dela. Deixa eu pegar de quantos quilos aqui? Peguei tirado de 3,5 kg. 3 quilos? Mas tem, é que tem carpa de 10 quilos, 12 quilos. Tem tudo quanto é peixe aí, Cícero. Que coisa, né? Eu nunca imaginava aqui. Ó, essa é a onda dela, Cícero. Ó. É, tô vendo lá pra cá, né? Ela tá indo pra lá agora. É. Elas estão na serra. Estão vindo na serra, mas não tá. Aquele pássaro que tá ali na taboa? Aquele é franguinho d'água. Não, em cima, na lá, tá voando. Ah, esse é aquele guacho do brejo, ele fala. Ah, o guacho? É, guacho do brejo. Eu uma vez eu vi, mas não naquela cor ali, viu? Que tem o preto, né? É, eu vi o preto. É. Dentro da... Dentro ele da... faz uma bagunça, esse guaxinho. Ele entrou dentro da taboa, é, eu queria gravar ele, mas não estou conseguindo achar. É o ninho. Olha, gente, esse aqui é o guacho amarelo. Lá em Minas eu consegui filmar o guacho vermelho. Esse aqui é o guacho amarelo, um lindo pássaro, por sinal. Olha que beleza que ele eu tem. Fala o guacho, não sei se é guacho, mas fala o guacho do brejo. Então, lá eles falam guacho do brejo também, não onde eu estava. Ele é muito bonito, ó. Isso, eu morava ali, ó. Deixa eu ver onde é que o seu Góes tinha a casa dele. Vou virar pra cá. Onde que era? Olha lá onde eu falei a palavra pro cara lá. É lá naquela casinha lá. Ah, tô vendo. Ali, mas ali então, hoje não tem mais casa. Não, tem, mas não tem ninguém morando, cuidando. Olha como tá bagunçado, largado. Ah, então ali dentro daquelas plantações lá tem casa. Tem ali, ó, quer ver? Ali tudo é tanque, Cícero, ó. Tudo? Tem 7 tanques lá, né? Aqueles morros lá. Mas isso não é. Por que eu falar com a menininha vinha falar, a menina falava, vem aqui, Sandra? Porque... Ah, era ali, era ali. Olha como é que tá tudo abandonado, né? E ali onde eu pescava era limpinho, ó, tá tudo sem mato. E espertão tá lá, ó. Ele é esperto, hein? Ah, é só sentar aqui e jogar comida, ele vem. Eu tenho que trazer um estilingue e espantar ele pra lá, senão você não pega um lambari mais. Coisa, né? Bicho é filha da mãe. Ô, gente, tem muita gente que não sabe disso. Eu tô conversando aqui com o seu Góes, que eu aprendi a chamar o seu Góes pelo sobrenome dele, que o nome dele é Antônio. E aí tem muita gente que não sabe. Tá vendo o barranco comido lá? Eu falo comido porque é comido mesmo. Aquilo ali é trabalho de carpa. Tem gente que acha que aquilo ali é a chuva que faz, que não é não. E o seu Antônio falou que vai agora fazer uma ceva ali, ó. Cícero, eu já peguei cada peixe aqui. Lá, aqui. Que aqui. Ali. O dono tá aí, tá levando a parede lá. Eu tô escutando lá, ó. Era um criamos de peixe, sabe? Seminava peixe. Aqui? É, pra vendia fora. Uhum. Então os peixes que sobravam jogavam daqui. Aqui jogava bagre africano, que é o sul, curimba, carpa, tambaqui, pacu, pintado. Tem uns pintados aí, qual é o tamanho da gente? Carpa, tudo aí dentro. Que era de lá, sobra de lá.
Baga africana, meu colega, meu fiz gol desse tamanho, ele não conseguiu tirar. Quebrou a linha. Não, e ele veio pegar o passaguarda, ei, que bonito, pegou na linha. Tudo peixe pegando. Ah, tá pegando, ele pegou na linha. É, aí pediu perder o peixe mesmo. Aí, gente, um passeio de dia de domingo, conhecendo a família do senhor Antônio Góes. Já almoçamos, tivemos o privilégio de conhecer a bisneta, que ela é a bisneta, a Helena, né? E a filha, o genro. E viemos aqui agora. Tá vendo as lindas tilápias? Tá feito aí, já onde que eu tô aqui não dá. É. Aqui é tudo lindo dela, né? Olha lá, pessoal. Depois ela vem e desova aqui dentro. É tilápia pra isso. Tá vendo o barranco comido ali, pessoal? Ó, eu vou tentar mostrar. É que é complicado, mas ali embaixo, se vocês olhar bem, vocês vão observar que tem um lugar mais escuro. Debaixo dessa planta ali. É mais escuro. Esse é o ninho delas, ó. Cada vez que você tá andando na beira de uma represa, você encontra um barranco comido, que nem ali, ó. Deixa eu tentar pegar aquela, através dessa plantinha aqui, ó. Vai ficar mais escuro lá, quer ver, ó. Aí, ali é ninho delas, ó. Que é a loca, né? É a loca. Tem alguém ali em cima quebrando uma parede. Ele falou que estão desmanchando uma casa. Dá pra escutar a pancada, gente? Acho que dá, né? Quebrando parede, ó. Era na casa onde ele morava. Que belezinha, né? Lá vai. Pessoal, nós agora vamos ter o prazer, né? Eu de primeira mão aqui, o nosso amigo vai nos contar o que aconteceu com ele quando ele morava lá do outro lado, onde tem um rapaz que eu acho que está demolindo a parede lá. Vamos lá, seu Antônio, pode falar. É, eu estava pescando aqui, ó. Estava pescando aqui perto dessa arvorezinha? Bem aqui, ó. Eu tinha uma ceva aqui. E eu tava pescando aqui, ó. Mas a água tava vindo aqui, ó. E tava chovendo. Aquela semana, aquele dia tava chovendo. E passa o carreador aí, ó. Certo. E pra cima desse carreador tava plantado. Tinha um pomarzinho de laranja. Que hoje arrancaram essa laranja. E eu tinha meus cachorros. Eu tava com quatro cachorrinhos, andava comigo direto. Esse tava aqui. Era uma base. Não era meia-noite ainda. Desceu um cachorro aqui, lá não era cachorro, desceu aqui, ó. Passou ali. Quando os cachorros viram, que era, eles saíram correndo, meio dizendo, chiando, sabe? Uhum. Mas era desse tamanho assim o cachorrão. Aquilo não era cachorro. Certo. Pra mim não era cachorro. Poderia ser o quê? Maior que uma onça? Fala um negócio de lobisomem, eu achei um lobisomem. Mas era maior que uma onça? Da quaresma? É maior que uma onça, será? Ah, ele era. Maior, né? Porque a onça é um pouquinho. Assim, ah, então mais ou menos o tamanho do onça. Comprido assim, preto, meio preto, meio marronzado, passou aqui. O jeito que ele foi passando aqui, a cachorrada dessa água esperada, só ia chiando aí pra baixo. E era tempo da quaresma. Então, e o senhor ficou sozinho? E eu fiquei sozinho. Não ficou nenhum dos cachorrinhos? Não, os cachorrinhos ficou todo dentro da coisa, só chiou e correu. Foi, mas foi atrás do animal? Não, correu de mesmo. Fugiu mesmo? Foi voltar, depois que passou. Rapaz. E eu fiquei bem quietinho olhando, passou. Era dia de noite, era noite de lua cheia? É, era. E era quaresma. Então, eu sei lá se é lobisomem, mas pra mim acho que é um lobisomem, não é possível. E aí você ficou... Foi, eu já vi isso aqui. Ficou normal, não teve medo, apavoramento? Fiquei quietinho, porque, né? Não sabe que... Eu tava sentado, eu fiquei só olhando. Fez barulho? Não fiz barulho, ele passou. Mas ele fez barulho? Não, só vi quando os cachorros correram chiando ali a pouco. Eu fiquei olhando para os cachorros correndo. Eu fiquei olhando, passou. Foi embora? É, foi embora pra lá.
Deixa a água abaixo. E depois eu escutava só chiado de cachorro aí por baixo. Eu já vi isso aqui. Nesse tempo que o senhor pesca? Foi só isso que eu vi? É, que eu vi. Mas já vi gente passar meia-noite de carroça aqui, né? E um dia tava chovendo aqui, foi até lá embaixo, voltou, não falou nada pra mim, foi embora. Era só meia-noite. Fazendo o que de carroça meia-noite? Um carroça, um cavalo puxando a carroça e outro atrás amarrado. Ué? Tudo isso aqui eu já vi. Ah, rapaz, nós vamos passar umas horas boas aqui pescando. Eu quero ver o que nós vamos encontrar aqui, hein? É, que tem... É. Mas é que eu falo, eu não se envolvo com essas coisas. Sim, sim. Cada... Mexe comigo, não quero mexer nem, né? Eu sei como é que é. Mas eu já vi coisa aqui, velho. Porque o que eu perguntei pro seu Antônio, gente, é o seguinte. Olha pra vocês verem aqui que beleza o lugar da represa. Olha, tudo aqui pra cima é cana. Tudo que eu tô mostrando pra vocês é cana. Depois vem lá onde ele morava, né? Que tem aquelas belas árvores lá. E virando pra minha esquerda, ainda continua uma parte, era deve laranja, ser... laranja, agora é terra. É. Plantava laranja. Né? Laranja. Lá pra cima deve ter laranja. Tem, lá em cima tem laranja. Lá em cima tem. Agora, olha só o espaço que nós temos aqui, ó. Ó, tudo isso aqui, ó. Aí eu ainda brincando com ele, eu falei assim, o senhor alguma vez, né, viu alguma luz no céu... É, que a gente pode dizer que era uma luz estranha, uma nave, um disco voador. Ele falou, não, nunca vi nada desse tipo, não. Aí ele contando para nós agora que o que ele não viu foi lá no céu, mas aqui na terra ele viu, né? Passou correndo ali, ele viu. E é assim, eu particularmente, eu creio, né? Creio, eu ainda sento com quem quiser, ainda conto o que eu vi e tenho testemunho do que eu estou falando. Então eu creio. Agora, medo de pescar aqui, de jeito nenhum. Vem com o maior prazer do mundo. Passa a noite aqui, Cícero. Passa a noite aqui de boa. Quando eu vinha morar ali, os cachorros vinham. Agora não estou vindo sozinho, os cachorros não vêm. Não vem? Mas tem os cachorros daquela casa ali, ó. Não sei como é que não chegou aqui ainda. É três. Daquela... É, já encosta aí comigo. Ah, que beleza. Fica a noite inteirinha. E eu vim quando dou uma coisinha para eles comer, né? Tá duro. Aí foi pelo nego, eu vou lá amanhã, só hoje. E não tinha um barco que deixava ali. Mas eu vim a pé, né? Falei, não, vou com o barco. É mais fácil. É. E ele tinha a serva dele lá também. Aí eu cheguei aqui, e ele desceu comigo aqui, deixou o barco, depois pegou o barco, vou dar uma volta, começou a andar aí, tá escurecendo. E eu pensei, falei, pô, se eu não peguei nada até agora, comecei a andar na água, não pega nada, né? O barco ainda não pega, né? De repente... Abaixou a ponta da vara. Quebrou a linha. Aí peguei outra linha mais grossa e pus. Bateu, abriu o anzol. Ah, falei, ah, não tem jeito. Aí ele encostou aqui e falou, rapaz, já arrebentou a linha, já abriu o anzol. E se acontecer mais agora, eu vou embora. Mas não deu outro. Catou e pá, arrebentou outra linha. Peguei e fui embora. Entrei no barco com ele e fui embora. Em vez de eu ir lá em casa, pé, arrumar o monetinho e voltar, não. Não vi. No outro dia eu vim com o monetinho. Bati. Dali um pouquinho, peguei uma carpa de 5 quilos. Por isso que abriu o primeiro anzol. É, daqui a pouco peguei outra. Daqui a pouco peguei uma carpa, uma tilápia de 3 quilos. Aí valeu a pena. É. Aí peguei umas duas mais menores e fui embora. Dali, daquela época, eu comecei a pensar com o muriletinho. Porque aqui, se você não pensar com o muriletinho, você não tira, Cícero. Não tira, né? E eu até assim. Veio um amigo meu aqui, Cícero, morava ali. Tinha selva lá. E ele é pescador de tilápia. Mas tilápia de pesqueiro, né? Ah, é diferente, né? É. Aí ele, eu falei pra ele, eu fiz uma selva lá, rapaz. Tá pegando as tilápias lá, que eu vou dizer pra você, a bicha é violenta, rapaz. Eu tô pescando com 0,35, 0,40. É que você não sabe pescar, meu. Eu falei, ah, sei lá, meu, não tira. Aí ele veio, arrumou 6 varinhos, 0,25. 25. É, falei, mas você vai tirar peixe com essa língua? Com 0,25. É, isso aí que você não sabe pescar, que ele é nortista. Uhum. É, você não sabe pescar, rapaz, isso aqui, né? Aí eu vi a minha linha e falei, essa linha de pescaboi, não sei o quê. Eu falei, mas foi essa linha para tirar. Ele não acreditava, né? Aí vem, ele com 6 varinhas, e eu vim, as minhas. Pôs ali as varinhas, pôs ali. Daqui a pouco eu vi só a varinha dele mexeu assim, e foi, ele pá, estourou. Já arrebentou a primeira. Falei, isso não é peixe, isso é pacu. Aí ele falou, mas caramba, velho. Puta, arrebentou as 6 varinhas dele. Tudo que 0,25. É, se ele quis pegar de lá, teve que apoiar a minha linha. Pegar a tua linha, acho né? Acho que pegar, eu tirava. Aí falou, mas também isso parece pra cu, pra brigar de jeito. Falei, você fica pescando que esse lado do pesqueiro tá morto?
Verdade? É não, auxiliar de pesqueira. Aí pronto. Mas eu vou falar a verdade pra você. Você comeu o lambarinho? Vi, puxa vida. O peixe que eu pego daqui, que eu passo pros amigos meus, é direto. Ah, cadê aquele peixe? Cadê aquele peixe? O senhor não traz pessoas assim que nem o senhor trouxe eu aqui? Não. Que bom, né? Que bom. Você tá sendo inteligente. É. Ainda mais eu que quando eu sei de uma coisa dessa, eu calo a minha boca, fecho o meu bico e não falo nada. É certo que eu falo pra você. Se você chegar aqui com o seu carro, encostar aqui, com a varinha... Não vai ter problema nenhum. O dono vai chegar, vai conversar com você aqui. E na hora você vai, deixa um casal pra mim aí, só. Você nem sabe que ele é dono. Olha só. Vai se pegar você com o rei, tá? Não, mas também é muita covardia, ó. Você é expulso na hora. Ó, veja bem a beleza desse lago. Olha como que o cara tem cuidado. O cara vem aqui e joga uma tarrafa, o cara tem que ser preso. É uma sem vergonha isso das grandes. É que a olha lá que beleza. Não tá aí agora, mas vem aí, ó. Pertinho da gente. É porque eu vi ali... A seca pastando aqui. Eu vi ali bastante cocô de capivara. Eu falei, olha só. Eu desconfio que tem uns caras matando elas aí. Viu? É, eu não duvido não. Não duvido não. Só que daí tinha que ser entregue um camarada desse se pegar, né? Eu falo, pra que matar o bichinho? Deixa eles em paz, né? Eu não como. Então eu não... Nem eu não gosto. Tem um aviãozinho vindo por ali. É meditação. Né? Aqui é uma meditação. É paz, né? Pescar é paz, né? Pescar, ainda mais sozinho, ou no máximo com um parceiro. Olha que vento, rapaz, olha. É, do nada passou um pé de vento aqui, gente. Ó. Olha lá, ó. Olha lá o pé de vento que eu falei, quer ver? Olha o que tá fazendo lá. Ó. Eu era menino do Paraná, meus pais falavam que ia fartar água, eu ficava olhando assim. Pô, tanta água que tem naquele Paraná, vai fartar água, aí vai fartar, isso aí. Paranazão, hein? Tô vendo dois patos ali, é dois patos? O que são aqueles dois pássaros lá? Aquilo ali é o frango d'água, né, fala. Eu vi um perseguir o outro ali agora, rapaz. É, brigando. Deve estar aquele lá de trás, que eu tô filmando agora, deve estar bravo, porque perseguiu o outro, botou outro pra correr. Aí é o franguinho d'água, né, fala. Aquele ali é bravinho, foi atrás do outro, botou outro lá pra cima. Eu também não. Opa, perdi o foco aqui, peraí, aí, achei. Olha lá o dos dois lá, assim, lá tem dois, ó. Frango d'água? É, olha lá. Dentro d'água? Dentro d'água. Olha, rapaz, só aqui tem três graúdos. É bando, tem outra mais pequenininha, mais cinzentinha, mas é outra raça. Carinha bobinha pra caramba. No sentido de quê? De matar? A lontra pega. Ah, a lontra pega. Bom, isso. Por baixo assim, puxa. E a lontra também precisa comer, né? É. Um dia eu tava pescando aqui, ó. Era capim ali. Escuta, vi sua água indo assim. Já viu que era ela? É, ela na ceva, catando peixe. Espanta na hora, peixada dando ceva. Aqui já foi considerada a capital nacional da laranja. E hoje, olha aí, ó, está aqui. Esse aqui vem lá, é aqui para pegar água, para passar veneno laranja. Entendi. E aí, pessoal, hoje nós não somos mais a capital nacional da laranja. Mas tudo isso daqui, ó, numa segunda-feira cedo, era muita gente colhendo laranja. Aí, ó. Aí, ó. Era muita gente colhendo laranja. Aqui já foi laranja, inclusive, para outros países, né? Hoje nós não somos mais os campeões de laranja, não, mas tem ainda uns pomarzinhos. Tá quase chegando a hora de apanhar isso aí. Tá, já tá bem no ponto, né? Se demorar muito, começa a cair. Então, aquele suco que nós tomamos desse pé aqui, assim, só peguei uma fazer um suco. Então? Tá, só que tá azedo, hein, viu? Ah, eu gostei, eu gosto de suco daquele jeito. É, desse pé aqui daí. A minha esposa que fala que eu gosto muito de laranja azeda, ela fala, mas como é que pode? É, mas eu gosto, hein? Não gosto do limão em si, mas da laranja azeda eu gosto.